Crianças, tudo bem com vocês? Sou a professora Adriana. Estou de volta para dar continuidade à nossa aula de hoje. E agora nós vamos realizar um desafio. Qual será esse desafio, professora? O desafio: nós vamos observar a sequência de números que aparecem em um jogo. Vamos lá? Este é o jogo, tem bastante números. Mas é possível observar que alguns números estão cobertos. E agora, crianças? O nosso desafio então é descobrir quais são esses números cobertos. E como nós podemos realizar essa descoberta? Podemos realizar essa descoberta fazendo a contagem. Isso mesmo. Então, vamos aqui para o início: saída, certo? Então, aqui vai começar a saída do jogo. Então, vamos fazer essa contagem: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Qual será este número aqui? 10, isso mesmo, número 10. Vamos grifar aqui o 10. 11, 12, 13, 14.

Qual será este número? 50. Muito bem. Chegada. Chegamos então ao final. Então, este número é o número 50. Vamos lá então fazer a contagem só dos números que estavam cobertos: 10, 20, 30, 40. 50. Muito bem. Vamos registrar aqui esses números cobertos. O primeiro era o qual? 10. Número 10. Depois, número 20. Então, vamos registrar aqui: 20. O próximo número que estava coberto era o número 30. Depois do 30, o número que estava coberto era o 40. Muito bem. E o último número que estava coberto era o 50. Muito bem, crianças. Vamos realizar agora a contagem. 10, 20, 30, 40, 50. Muito bem. Alguém conseguiu descobrir aqui essa contagem é de quanto em quanto? Vamos lá? 10, 20, 30, 40, 50. Aqui nós estamos realizando a contagem de 10 em 10. Vamos lá. Vamos contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pulamos todos estes até o 9 e registramos o número 10. Então estamos realizando aqui uma contagem de 10 em 10. Muito bem. Então vamos completar. Contando de 10. De 10 em 10. Aqui um ficou um pouquinho pronto. Arrumei. 10 em 10. Então, realizamos a contagem de 10 em 10. Gostaram desse desafio? Muito bom, não é mesmo? Agora, crianças, nós vamos realizar, continuar a nossa atividade. Só que agora nós vamos realizar mais um desafio. Muito bem, o nosso próximo desafio agora é completar o colar que Mariana iniciou. Isso mesmo, lembram da Mariana que eu apresentei a vocês na primeira aula? Temos aqui a representação da Mariana. Este é o colar que a Mariana começou a confeccionar. Então, vamos aqui descobrir qual é o padrão desta sequência. Então, já sabemos que tem uma estrela, coração, coração. E aqui já tem o quê? Uma estrela. Então, já sabemos que o padrão para aqui, certo? Depois do último coração. Isso mesmo. Então, a estrela aqui já está iniciando a próxima sequência. Vamos continuar, então, completar este colar. Qual será, então, a próxima figura que vai vir aqui? Agora vai vir o quê? O coração, isso mesmo. Certo? Então a próxima é um coração. Logo depois vem o que mais? Próxima, outro coração. Isso mesmo. Logo depois vem a estrela. Isso mesmo. E agora, crianças, vamos continuar a completar. Agora vem, mais, vem o que mesmo? Vem o. Coração, isso mesmo, ele vai seguir a sequência. Mais um coração. E agora vem mais um coração ou uma estrela? Agora vem a estrela, isso mesmo. Mais uma estrela ou coração? Vem um coração. E agora, crianças, qual será a próxima? Coração novamente. Muito bem. E agora vai vir o quê? Mais uma estrela. E agora vem mais uma estrela? Não, vem o que mesmo? Vem o, um coração. Muito bem. Mais o que, crianças? Mais um coração. E assim nós vamos concluindo, certo? Os dois corações, e aqui já tem a estrela. Muito bem, então conseguimos concluir a nossa, a nossa atividade. Este desafio foi muito bom. Completar esta sequência, não foi? Vocês gostaram? Espero que sim. Agora, crianças, vamos continuar fazendo uma atividade sobre sequência. Só que agora nós vamos utilizar lápis de colorir. Isso mesmo, aquele lápis de cor. Né? Lápis que usamos para colorir as nossas atividades. Então, eu tenho aqui mais alguns, mas o meu padrão será esses aqui: verde, azul e amarelo. Certo? Verde, azul e amarelo. Vamos continuar completando essa sequência. Então, eu tenho verde, azul e amarelo. amarelo. Qual será então a próxima cor de lápis que deve vir? Agora deve vir o lápis na cor verde. Isso mesmo. Certo? Depois do verde, vai vir qual cor? Azul. Isso mesmo. Certo? Depois da cor azul, vem qual? A cor, o lápis na cor amarelo. Isso mesmo. Estamos completando a sequência. Vamos lá? Qual é o próximo lápis aqui de colorir? Qual é a cor dele? Verde. Muito bem, isso mesmo. Verde, logo depois, azul e depois do azul, amarelo. Muito bem. Depois do amarelo amarelo, crianças, qual é a próxima cor? Verde. Depois do verde, azul. E depois de azul, amarelo. Muito bem. Conseguimos completar aqui esta sequência. Muito bem. Então, aqui observaram que era de três em três cores. Uma, duas, três. Repetiu novamente as mesmas cores três vezes, certo? Muito bem. Aqui, com esta sequência, também nós podemos realizar a contagem de três em três. Três, seis, nove. 12. Muito bem, realizamos a contagem de três em três. Agora, vamos para mais um desafio. Vamos lá! O nosso próximo desafio será completar uma sequência com as pulseiras de Mariana. Lembra de Mariana? Confeccionamos o colar com a Mariana. Agora vamos completar a sequência de pulseiras que ela tem. Vamos observar o padrão. Padrão da sequência. Verde, rosa e azul. Aqui está as outras pulseiras. Muito bem. Nós já sabemos o padrão, verde, rosa e azul. Três cores. Qual será a próxima cor então que deve vir aqui? Qual será? Agora deve vir a pulseira na cor verde. Isso mesmo. Verde. A próxima agora, qual será? A pulseira na cor rosa. Muito bem. E agora, qual será a próxima pulseira? Verde? Não. Azul. Isso mesmo. Azul. Vamos continuar completando. Qual a próxima pulseira agora? Qual será a cor? Agora é a pulseira na cor verde. Muito bem. Depois da verde, a pulseira na cor rosa, observando o nosso padrão, certo? Rosa. E agora, crianças, qual será a próxima cor que deve vir? Deve vir a cor azul, isso mesmo. Então, completamos aqui a sequência de pulseiras da Mariana certo se a gente for poder ou quiser realizar também a contagem das pulseiras nós também podemos realizar a contagem de três em três certo juntando três grupos três seis nove muito bem assim também realizamos a contagem de três em três muito bem gostaram desse desafio Agora eu tenho aqui, olha, um potinho de prendedores. Vamos para mais uma sequência? Vamos lá. E já tenho aqui o padrão: lilás, vermelho, verde e azul. Muito bem. Agora qual cor eu devo pegar aqui no potinho de prendedor? Agora vem o prendedor na cor lilás, isso mesmo, lilás. O próximo é que cor? Vermelho. E o próximo? Verde. Muito bem. Vamos fazer mais uma sequência? Qual é a próxima cor aqui que vem depois do verde? Deve vir o azul, o prendedor azul. Muito bem. Completamos mais uma sequência. Crianças, vocês também podem estar realizando esta atividade na sua casa. Isso mesmo, você pode usar os seus lápis de colorir, ou você pode usar os outros objetos que você tenha. E você pode fazer a contagem da forma que você achar melhor: de um em um, de dois em dois, de três em três. Certo? E também pode organizar os objetos nas cores, seguindo a sequência padrão. Você, está, você pode estabelecer um padrão de sequência e assim você vai completando aquela sequência com os objetos que você tiver, ou até mesmo com seus lápis de colorir. Tudo bem? Gostaram desta atividade? Espero que sim, crianças! A nossa aula de hoje chegou ao fim, mas para esta e outras aulas, acesse a plataforma Eduque. Tchau, tchau, crianças! Até a nossa próxima aula! Ah. <laughs>